na bolsa. Aqui, ó. Eu tô gravando ainda. Eu tô ficando velho, cadu. Você viu o valor? Quanto? 44? 40? É por eixo, né? Vixe! Vai ficar o frete tudo no pedágio. O frete fica tudo na BR, velho. A bateria tá ruim, é quase não pegou ali no caso no trem. Aonde? Mas vou comprar o queijo. Não, lá bem. Ó, desligar ela, será? Pode. Tá gravando. Hã? Tranca, ela pega. É, velho.
Já deu alguns trancos dela. 3,20 de mão livre. Ah, luvinha é bom. Já não toma vento no mão, na mão. É igual pra chuva, eu gosto de. They lock me up and chain me, but I always do get freed. I take it when I want it, and I get it when I can. I'm the meanest man alive, I'm a motorcycle man. And if you see me coming, well, you better stand aside, 'cause the devil is my passenger everywhere I ride. Stop messing with their minds. They wake up and they wonder just who the hell I am. I'm their wildest nightmare. I'm a motorcycle man.
Isso aqui é nascente, será? Oi? A sua? Ela não vai cair, não. Lá nós arrumamos. É nascente isso aí? Sabe o que você vai fazer? Ah. Isso aqui... Usando um pão de pedra que eu falei lá, ó. Uma gruta, dá uma volta por lá, ó. Bora! Vamos combinar nós de lá. Lá de Paraúna, meu pai falando. É, semana que vem, vamos combinar de lá. É, vai, nós vai, nós vai, nós Paraúna passa... não, né? Vai pro... por... Montevidil. Montevidil? Não, não, nós vai... Nós vai que é o mesmo trajeto que nós fica dia. Ainda passa daquela ponte... a ponte toda podre lá? Bonita até a ponte. Não passa por ela não, fica do lado. Aí você sobe nela, tira. Ainda pra ir de a pé, né? A subir. É bonita a ponte. Mergulha ali, ó, pé preto. Olha, mas conhece, entra, né? Molha a roupa e vai. Amor, vai fresquinho muito tempo. Jô, tá com lugar bom de pescar aqui, eu vou chamar o seu Tijumal, aí nós lá, lá de carro aqui. Lugar de embaixo, né? Eu acho que é. Oi, das canoas, né? Não. Ainda não. Bora, Dan, da beira não. We'll see the city's ripped back sides. We'll see the bright and hollow sky. We'll see the stars that shine so bright. A star's made for us tonight. Oh, the passenger. How he rides. Oh, the passenger. He rides and he rides. He looks through his window. What does he see? He sees a sight and hollow sky. He sees the stars come out tonight. He sees the city's ripped back sides. This is a winding ocean drive. And everything was made for you and me. All of it was made for you and me. Cause it just belongs to you and me. So let's take a ride and see what's mine. He rides and he rides. He sees things from under glass. He looks through his window inside. He sees the things he knows are his. He sees the bright and hollow sky. He sees the city asleep at night. He sees the stars are out tonight. And all of it is yours and mine. And all of it is yours and mine. So let's ride and ride and ride and ride. Ó, tá me tarumando bastante assim, ó.
A minha tá no quase também. Não tá pegando. Põe em segunda aí, nós pegamos o embalo nela. Pode ir? Deixa eu pegar embalo, vai. Vai. Gravei nós dando tranco. Gravei nós dando tranco nessa moto.